super recomendo. É um evento que estimula muito a participação, a troca de experiência, tem boas palestras, mas eu acho que o que diferencia é a dinâmica do evento, né, onde a gente é o tempo inteiro estimulado a participar, a trocar experiência, a debater, a trazer soluções. Então eu super recomendo e espero estar aqui no próximo evento. Eventos que eu participo todo ano, onde a gente tem a oportunidade de estar conectado e estar conectando com as mentes mais brilhantes, alguma das mentes mais brilhantes de gerenciamento de projetos do Brasil.